Pivete, passando aqui para te apresentar a MotoFF.sense. Essa é a minha organização onde você vai encontrar as melhores acessibilidades da atualidade, mais configurações secretas para o seu celular e muito mais. E tudo isso pelo menor preço do cenário. Chama no perfil oficial do Insta, @MotoFF.sense, ou clica no link que está na bio do perfil. Tamo junto, adquira já as melhores sense da atualidade. Salve, salve, rapaziada, começando mais um Visão Insano. E bom, tropa, hoje vou passar para vocês a melhor sense VIP, a melhor sensibilidade para subir capa de deserto, UMP, M1014, e tá perfeita para todos os celulares. Mas antes de eu estar passando a melhor sensibilidade, só quero pedir para vocês, rapaziada, somente para vocês estar ajudando, metendo a porrada aí no botão do legal para cima, você deixando o seu like, vai estar ajudando muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, meu pivete, e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar a melhor sensibilidade atualizada, você não ficar desatualizado, hein? E essa sense, minha tropa, tá perfeita para todos os modos, ranqueada, 4x4, gladiadores, CS, e quando você estiver usando essa sense, geral vai dizer que você tá cheatado, mas para ela ficar perfeita no seu celular e você conseguir dar full vermelho, é obrigatoriamente você fazer todo o passo a passo, colocando todas as configurações que eu vou estar passando aqui no vídeo para você, hein, meu pivete? Garanto para você, meu pivete, que se você fazer todo o passo a passo, tudo certinho, você vai sair daqui oprimindo geral, você vai aumentar sua taxa de HS, a sua jogabilidade vai ser diferenciada e você vai estar amassando geral aí no cenário com a melhor sensibilidade. Então aqui é bem garantido, meu parceiro, que você não vai perder tempo, porque eu vou passar a melhor sensibilidade para você estar oprimindo geral aí no cenário com todas as armas. Então já mete a porrada aí no like, hein, doidão. Bora que bora bater a meta de 720 likes. Se bater, minha tropa, vai estar me motivando sempre mais para estar sempre aqui passando as melhores sensibilidades para vocês. Então sem mais enrolação, meu pivete, bora que bora para as melhores configurações. E a primeira configuração que vou estar passando para vocês, ela se chama aí velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor, e dependendo também de alguns celulares, ela pode ser chamada aí de velocidade da rolagem, mas é tudo a mesma função, meu parceiro, e você vai colocar aí toda do jeito que tá passando na tela. Então você vai colocar sua velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor, você vai colocar no máximo e vai diminuir apenas uma casa, fechou? A próxima configuração, bora que bora tá indo para acessibilidade. Bora começar aí pelas DPI, minha tropa. Vou tá passando as 3 melhores DPI. Vou passar uma DPI abaixo de 600 para celulares que não suportam DPI alta, e outra DPI acima de 600. E também vou passar uma DPI VIP. E essa, rapaziada, eu vou deixar lá nos stories do meu Instagram, que é esse que tá passando na tela. Então se você ainda não me segue lá no meu Instagram, já me segue lá, meu parceiro, que sempre que eu postar vídeo aqui no canal, eu sempre vou deixar a DPI atualizada lá nos meus stories. E pra quem ainda não sabe qual é meu Instagram, é só você entrar aí no Insta e pesquisar Mota com 2 AFF tudo junto, que já tá aparecendo. Então corre lá pra pegar a DPI VIP que eu deixei nos stories, beleza? Lembrando, rapaziada, tem que ser rápido, porque os stories só fica disponível por 24 horas. Então não perde tempo, hein, meu parceiro. Bora que bora, hein. E a primeira DPI, você vai colocar aí no 588. Minha tropa, ela pode pular pra outro número em alguns celulares, mas não tem problema. E se liga, rapaziada, espera a sensibilidade dessa DPI que eu vou falar, mas ainda vou passar a segunda DPI acima de 600 para celulares que suportam a DPI mais alta. E você vai colocar essa DPI no 681. E também se pular para outro número, não tem problema, beleza? E bora que bora para a próxima configuração, meu pivete. Essa é para você aí que tem lags, queda de alta FPS. E essa função vai estar ajudando aí no desempenho, para seu celular tá rodando um jogo suave. E você vai estar encontrando essa função em opções do desenvolvedor, perto de onde coloca a DPI. E essa função, minha tropa, ela se chama aí scroll de animação, scroll de transição e animação de janela. E provavelmente, rapaziada, no celular de vocês, essa função vai estar tudo no 1.0 ou no 0.5, e você vai estar trocando elas para o desligado. Ou seja, você não coloca aí a escala de animação de janela no desligado, a escala de transição você vai colocar no desligado, e animação de janela também você vai colocar no desligado. Essa função vai ajudar a otimizar seu celular para parar de ficar lagando e parar de dar queda de alto FPS, e sendo assim também vai estar dando um bom desempenho na sua sense, hein. A próxima configuração é uma das mais importantes para a gente conseguir dar full vermelho, e essa função fica aí no HUD e sempre precisa a gente tá mexendo, que é achar aí o tamanho ideal do botão atirar. E hoje tô trazendo os 3 melhores botões atirar atualizado. Então pega a visão aí, meu pivete. O primeiro tamanho que você vai colocar aí é no 42, o segundo você vai colocar no 56 e também o tamanho 57, fechou? Bom, minha tropa, agora só bora para as configurações que vai estar dando bastante auxílio na acessibilidade. E começando aí pelo tamanho de texto ou tamanho de fonte, você pode deixar aí no padrão para celulares que tem a sense alta. Já para celulares que já tem a sense baixa, deixa no pequeno. O cursor do mouse grande, você
você vai deixar desativado. O tempo de permanência, você vai deixar ativado e vai colocar no curto. E o atraso tocar e pressionar, você vai deixar ativado e também vai colocar no curto. Bom, rapaziada, agora só bora que bora para melhor sensibilidade. E lembrando que a mesma Sense, ela também funciona para celulares que não tem DPI. Então pode ficar de boa, hein, doidão, que geral vai sair daqui dando só capa. Mas antes de eu estar passando a sensibilidade perfeita, só quero estar mandando um salvezão pra minha tropa, que mais comentou melhor sensibilidade aí no vídeo passado. Então bora que bora. E o salvezão de hoje vai para o meu parceiro Daniel Alves. Um salvezão para o meu mano Luiz Henrique. Um salve para o meu parceiro Gabriel Silva. Um salve aí para o meu mano Vini027. E um salve aí também para minha parceira Mari. Tamo junto, minha tropa. Muito obrigado a todos por estar sempre marcando presença aqui nos vídeos. E esses foram os salvezão de hoje. E pra você ganhar um salve no próximo vídeo, igual a rapaziada, é só você comentar nos comentários aqui do vídeo a palavra melhor sensibilidade, do jeito que tá aparecendo na tela. E se caso você comentou no vídeo passado, meu pivete, e seu comentário não apareceu no vídeo de hoje, não desiste de comentar não, meu mano, que qualquer hora, seu comentário vai ser sorteado pra você ganhar aquele salvezão aqui em vídeo, hein? Bom, minha tropa, agora se liga. Vou tá passando pra vocês a sensibilidade perfeita pra essas configurações. E bora que bora tá começando aí pela sensibilidade do ponto vermelho. Você vai colocar aí no 97. A mira 2x, você vai colocar no 98. A mira 4x, você vai colocar aí no 96. A mira WM, você vai deixar no 35. E a olhadinha, você pode colocar no 51. Bom, rapaziada, não se esquece da sense da geral. Mas primeiro, antes de vocês pegarem a sensibilidade da geral, só quero pedir pra vocês, minha tropa, que vocês comentem nos comentários a marca solar de vocês 3 vezes, pra eu saber pra qual celular você tá precisando de sensibilidade. Vou tá de olho em todos que vai comentar aí, meu pivete. E você vai colocar aí a sense da geral, meu parceiro, no 95. Lembrando também, minha tropa, que aqui na descrição desse vídeo e nos comentários afixado tem um link das configurações do talkback atualizado e acesso com interruptor, que você pode estar colocando junto com essa configuração pra deixar sua sensibilidade perfeita mais ainda, grudando só vermelho. Então não deixa de passar aí pra conferir, hein? Então é isso, rapaziada. Hoje passei pra vocês a melhor sensibilidade pra você estar distribuindo capa em geral. Então não perde tempo, hein, meu pivete. Já corre pro jogo, coloca a sensibilidade e as configurações do celular, tudo certinho, igual do vídeo, pra você não ter nenhum problema com sua mira e você conseguir amassar geral aí no cenário. E tamo chegando aí ao fim de mais um videozão insano, minha tropa. Muito obrigado a todos que acompanhou o vídeo até aqui. Se você gostou, mano, não sai do vídeo sem te deixar o seu like. Vai ajudar muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, meu pivete, e ativa o sininho das notificações da função todas, pra toda vez que eu passar uma sexta cheatada, você não perder, beleza? Tamo junto, rapaziada. Deus abençoe a todos e até o próximo videozão.